Bom dia, terça-feira. A nossa semana em casa já começa assim, ó. Dando continuidade na nossa obra. A gente tá fechando tudo aqui. Toda a parte que é varanda aqui de casa vai ser fechado, né? Daí depois ele vai salpicar e rebocar. Então, acho que pra rebocar ele vai chamar um pedreiro pra fazer. Tu vai chamar o pedreiro pra rebocar? Uhum. Sábado, se Deus quiser. Tá lindo. E aqui tu vai botar um portão, por isso que tá aberto? Daí falta isso aqui e lá. Isso ali embaixo que eu botei os pallets ali? Vi. Vai ficar tudo em cima de pallets, não pega umidade. Já comecei a fazer o meu almoço aqui, tô deixando essa carne fritar bem. Vou fazer capelete que a gente tem congelado, ó. Porçãozinha já pra nós dois. Eu vou fazer capelete com molho bolonhesa. E tenho que descongelar feijão hoje, que eu quero fazer feijão. Tô com muita vontade de comer feijão. E é isso. A gente não tem nem cebola. Porque como a gente chegou ontem, né? A gente não fez mercado. Então só coloquei bastante alho, que alho eu tinha em casa. Mas vai ficar bom, né? Eu não tenho tomate, mas eu tenho esse tomate pelado. Daí também vai dar certo. Vou colocar azeitona, uns temperinhos, vai ficar bom. Vou deixar fritar bem aqui. Enquanto isso, vou estender roupa da Alice, que já lavou, e eu tenho muita roupa nossa também pra lavar. Tem um bebê aqui comigo na cama. Só fica na cama agora enquanto eu estou com ela, gente. Porque, assim, piscou, a criança já não tá mais no lugar. E olha que a Alice ainda não está rolando. Ela só vira pra rolar, mas ela não rola. Só que, assim, ela se mexe muito, ela se estica. Você coloca ela assim, quando você vê, a bichinha tá assim, ó. Então, só fica agora em sofá e cama quando eu tô perto. Mas eu tenho agora que desfazer nossas malas, ó. A minha é do Xande, que tá aqui. Botar essas roupas de cama, toalha pra lavar. E aqui tem já a roupinha da Alice pra passar. E já estendi toda aquela roupa que eu falei pra vocês. Ali, ó, são as roupas maiores dela, que eu já comecei a lavar também. Mas ela ainda não tá usando, né? Então, eu não vou passar agora. Depois a mãe já vai ter que passar, né, filha? Mas vou dar prioridade porque ela tá usando agora, porque é muita coisa, né? Eu nem me gravei porque olha o meu estado. Porque olha, assim vocês nunca me viram assim, né? Eu fico fazendo drama, às vezes. Mas, tô toda descabelada. Sabe assim, quando a sua autoestima não tá legal? Então, estou nesses dias, gente. Ai, tô me sentindo ó do borogodó. Ai, a gente é assim, né? Tem dia que a gente tá que tá. Daí tô nesses dias, tô me sentindo ó do borogodó. Ai, mas fazer o quê? Vai passar. E é, vou esvaziar minha mala aqui, a minha do Xande, minha carne tá lá. Nossa, aqui 90% das roupas tudo pra lavar. E assim, a roupa que não é pra lavar, que a gente não usou, teve contato com a roupa tudo suja. Então acho até que eu vou lavar, sei lá. Tá, mas é isso que eu vou fazer agora, nem sei o que eu tô gravando. Já está aqui cozinhando. Esqueci o nome agora, mas eu falei pra vocês antes o que que era, né? Ai, minha cabeça tá... Tô bem esquecida. E a minha carninha já tá pronta. Só que, gente, não gostei da carne. Achei muito gordurosa. Olha ali a gordura. É uma carne gordurosa. Não sei qual é essa carne aqui que a gente comprou. Tem um bebê querendo muita atenção. Muita atenção, gente. Muita mesmo eu quero. Demais. De tudo, tudo, tudo. A Alice tá com diarreia faz uns 3 dias e eu sempre perguntei, eu lembro que umas 2 vezes, na verdade, quando a gente ia na médica, na consulta dos meses dela, eu perguntava como saber se o bebê tem diarreia, porque às vezes o cocô da Alice era meio estranho. E ela falava, Grace, não existe, digamos que, consistência exata pro cocô do nenê. Então, é quando, assim, tá muito diferente, tu vai saber quando é. E realmente, esses dias, a Alice fez cocô assim, gente, parecia a fralda, parecia xixi, só que de outra cor. Assim, era uma água pura mesmo. E ela já tá assim faz uns, acho que 2, 3 dias, e dormindo também muito mal. Essa noite ela dormiu muito mal, ela acordava assim a cada meia hora, 40 minutos ela acordava. E eu vi um branquinho na gengiva dela saindo ali, então eu acho que foi o dentinho que saiu, gente, com 4 meses e 20 dias.
Bom dia, sexta-feira, já começando, ó, com muita roupa na máquina, lavando. Tô lavando a segunda leva de roupinhas da Alice. E vou tentar passar as que eu lavei ontem, hoje já, porque são acumula com essa daí, não vou passar nunca. O dia tá bem nublado, que é uma delícia, porém, pra passar, pra lavar a roupa e secar, não tá muito fácil não, né? Tá até meio friozinho. E o Xande tá aqui, ó. Hoje ele se encheu de protetor solar, porque ontem, quinta-feira, ele se queimou super feio no rosto. Então, hoje ele tá cheio de protetor solar. E ele já terminou toda essa de colocar os tijolinhos que a gente mostrou ontem. Então hoje ele vai chapiscar ou salpicar. Depende do lugar aí que você mora, tem um nome que se fala, né? Como que é? Como que é? Como é que é? Todo mundo quer estar onde eu tô, mas ninguém quer trabalhar pra chegar onde eu cheguei. É verdade. Ó, deve ir ficando assim, gente, ó. E ele, isso faz o reboco segurar, né, amor? Uhum. Porque se botar o reboco direto no tijolo, cai. Ou não? É, fica mais inseguro, né? Inseguro. Se meu marido sabe até salpicar, chapiscar, gente, se vocês quiserem contratar. E esse pé aqui, gente, vem do pai. Vendo o pai chapiscar. Ai, meu Deus. E deixa eu falar, olha só o que aconteceu com a meia dela. Primeira vez que ela usou. Lembra da meia do coelhinho, ó? O coelhinho caiu. Então, lembrete para as mães. A meia é fofa. Ajuda realmente o bebê a pegar o pé. A Alice já tinha pego o pé antes de usar a meia. Não precisou. Mas, né, quem quer, ela adora ficar segurando o coelho aqui quando tá no, a meia no pé dela. Porém, achei inseguro. Então, uma boa é você, primeiro, lavou, vira aqui e dá uns pontinhos no coelho com a linha pra deixar mais preso, sabe? Mais seguro. Gente, decidi fazer uma pequena loucurinha. Ontem eu lavei meu cabelo, fiz hidratação. E como eu não tô conseguindo ir em salão, não tenho coragem de ir, principalmente agora, né, essa que piorou, eu até ia aí, porque eu não tava tão assim, né, a pandemia, mas agora piorou muito, eu não tenho coragem, não adianta. Então eu decidi cortar meu cabelo em casa. Como ele tá muito comprido, ai, gente, o cabelo cresce. Se eu errar, fizer alguma caca, eu tenho cabelo suficiente pra resolver o problema. Então eu vou cortar. Eu já cortei meu cabelo em casa várias vezes, inclusive já até gravei várias vezes aqui no canal. Tem duas formas que eu corto meu cabelo. Quando eu quero ele reto e quando eu quero ele assim. Então, quando eu quero ele assim, eu pego, passo ele todo pra frente, amarro. Aqui não vai certo, né, gente? Mas passa ele todo pra frente, amarra e daí você vem e corta aqui, ó, o final. Mas eu não quero ele assim, eu quero ele reto. Então eu vou dividir ele no meio. E vou prender e cortar. E daí eu vou jogar pra trás, vou ver se ficou torto ou não. E daí se estiver torto, o Xande ajuda a ajeitar pra mim. Como eu falei, né, como ele tá muito comprido... Ai, gente, se errar, também
dá pra arrumar, entendeu? Que era se eu tivesse pouco cabelo, né? Mas olha a cabeleira que eu tenho, a cabeleira do seu Zé. Sabe o que eu esqueci, galera? Vocês também nem me lembraram, né? De botar o feijão de molho, né? Não falei que eu queria fazer feijão hoje? Não fiz, a gente almoçou a mesma coisa que ontem. Ó, botei pra frente. Daí, deixa eu ajeitar vocês. Pra vocês verem tudo que vai acontecer com gosto, né? Não adianta vocês verem mais ou menos. Vocês têm que ver a caca toda. Ó, daí eu vou medir quantos que eu quero mais ou menos aqui e vou cortar. Ai, Deus mio! Pega as pontas. Gente, as pontas estão mais secas do que a boca do cabelo no deserto. As pontas do meu cabelo estão mais secas do que as minhas plantas. Consegue? Olha isso. Misericórdia. Foi, galera. Foi. Não tinha o que fazer. Botei tesoura e acabou-se. Ah, não tá tão ruim. Ó. Quero que tu veja se tá os dois lados igual. Tá bem aceitável. Rapaz, eu sou dona e proprietária de salão de beleza. Uhum. Meu Deus, pra que isso? Cara, pra que isso? Gente, final do dia de sexta-feira. Temos um bebê resmungando. E eu acabei de bater um bolo de laranja, botei no forno, lavei a louça. Tá resmungando. Que foi? Quem é esse cara aí do teu lado, com o rosto desse jeito? Cresci. Todo queimado. Gente, vocês sentiram saudade do Paçoca neste vídeo? O Paçoca não apareceu, né? Porque o Paçoca não está aqui, o Paçoca ficou na casa da avó dele. Tá de férias na casa da avó. Não, a gente deixou ele lá na minha sogra, com a Mel, com a minha sogra lá. Porque a gente veio, né? A gente vai ficar aqui até segunda. E daí a gente já vai voltar pra lá de novo. A gente vai passar mais uns dias na praia, os últimos dias de férias do Xande. E daí depois a gente volta de vez pra cá, né? Então, como a gente só ia vir e voltar, a gente veio porque a gente precisa pagar umas contas e a gente deixou os boletos aqui, as coisas tudo aqui, então a gente precisava vir e eu também precisava organizar os vídeos do YouTube, essas coisas. Então a gente vai vir e a gente veio, né, e a gente já vai voltar. E daí pra ele não ficar vindo e voltando com a gente, a gente decidiu deixar ele lá com a minha sogra e com a Mel. E o Paçoca, ele enjoa, né, em viagem, assim. Na verdade, não precisa nem ser em viagem, porque às vezes a gente leva ele até no centro, no veterinário, e mesmo assim ele enjoa. Então, tadinho, ele sofre bastante em carro, assim. O veterinário passou um remédio, a gente dá o remédio pra ele, é uma gotinha por quilo, por peso dele, mas mesmo assim ele vomita. É, a gente tá pensando em trocar, em vez de dar líquido, dar em comprimido. Não sei, vamos ver. Porque ele enjoa toda vez. E daí é uma dó, um sofrimento pra ele, né? Então a gente decidiu deixar ele lá com a Mel, aproveitar, curtir as férias. E daí quando a gente for, a gente já traz ele. Então por isso que ele não apareceu nesse vlog, tá? Oi, gente! Vim finalizar o vlog aqui pra vocês com a minha bebezinha, que não dormiu nada à noite, muito menos eu. Mas a gente só veio juntinhas aqui finalizar o vlog pra vocês. É, agradecer o carinho, agradecer você por nos assistir. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo enorme. Que Deus te abençoe. Fala pro pessoal. Tchau, pessoal.